Então, bora atualizar essa lista de tier list aqui do canal. Então, a gente vai falar um pouquinho do meta de agosto, já pegando o início de setembro até a chegada do Alone Lost Canvas. Então, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nerd. Thanks aí, Awakening. O Alone, ele vai ser representado com esse livro azul aqui, tá? Vai ser uma previsão aí para vocês. E aí, em outubro, eu dou aquela atualizada para vocês. O que vai ficar pendente mesmo para a gente avaliar seria o lançamento do CR desse mês, que deve chegar nas próximas semanas. Mas o CR provavelmente deve chegar em outubro, que é quando a gente vai atualizar a tier list aqui do canal, tá certo? Eu já adiantei alguns personagens para o vídeo não ficar longo demais, porque normalmente a tier list fica longa demais. Então, vamos lá, começando aqui com os obsoletos. Aqui todos os personagens, eles já foram substituídos estrategicamente por algum outro personagem, ou suas estratégias não são tão eficientes aqui no meta. Ah, o card dá para matar todo mundo na roda da 1? Até dá. Mas você deve ter mais um lose rate do que um win rate. Então tem que avaliar essas propostas também. Ah, o Shaka já tem muitos purificadores no meta. O Yoga já não tem tanta velocidade assim. Então ficaram obsoletos aí por algum outro personagem. Mas dá para utilizar se você quiser tentar jogar um pouquinho mais no nível hard, tá? Aqui não tem questão de ordem, o que é melhor e pior. Tá todos no mesmo buraco, tá certo? O Forfun dá para você brincar estrategicamente, tá certo? Mas não é aquela coisa que você vai ter um win rate tão legal, mas dá para tirar algumas vitórias. Não é aquele assim, nossa, eu vou usar um faraó e sempre vou perder. Vou usar um sorentão e sempre vou perder. Não, dá para você brincar. Vai ter algumas estratégias abaixo da meta, um pouquinho obsoleta, ou tem algumas opções mais interessante ou menos arriscada, porque aqui jogar com Sorento é um pouco arriscado, Saga Maligna é um pouco arriscado, o Mu também é mais arriscado, mas dá para jogar, né? E tem um Afrodite aqui também que ele dá para jogar, mas ele também já tá quase nos obsoletos, mas é que ele não é ruim, né? O Wiki Divino também dá para usar uns combinhos, então é for fun, dá para você montar algumas formações aí e tirar algumas vitórias com esses personagens, tá certo? O destaque para o Guilty e algo que são classe A, que dá para você brincar com eles aí no meta também. Mas o rate também é bem baixo, tá quase nos obsoletos. Mas quis destacar eles dois aqui por ser personagens que não gasta livros azuis, né? Somente XP, praticamente. Aqui no Tier 3 são tiers que normalmente você vai utilizar de combos, né? Então eles não são ruins, mas eles não são as melhores opções devido que eles dependem de combos, depende de alguma estratégia inimiga ou alguma estratégia na sua formação, deixando eles bem limitados aí para você jogar bem com eles. Destaque para o Wish, que é o substituto do Defteros também. Então, se o Defteros foi banido, você pode utilizar o Wish oportunamente também. O Shun tem uns combinhos lá de Yoga Dourado com Oneiros, o Aiolos com o Shura Divino, Exclamação de Atena com o Shura Sapuri, o Minos com o Defteros, por exemplo, e com Camus Divino também, é bem legal ele com Camus Divino. Shijima, de antimeta, muitas vezes do Thanatão, do Shura Divino, né? Yoga Dourado fazendo vários combos aí de quem que você gostaria de focar o dano primeiramente, que ativa algum efeito passivamente, como a corrente do Shun, aumentando o dano, ou a Sasha dando contra-ataque para algum aliado. Então, esses são personagens estratégicos, eu não considero eles ruins, mas eles dependem de algum combo para ficar interessante jogar com eles, tá certo? Beleza, falei desses aí. Alguns entraram aqui no estratégico, tá certo? Mas eu vou dar mais destaque para eles. Começando com o Milo, vou até deixar ele aqui na frente também, porque o Milo, ele é um personagem que eu uso muito, então tem um pouco mais de propriedade para falar do Milo Divino, né? Ele sempre tá nas lives que eu faço e sempre tem alguma equipe montada com ele. Ele deu uma valorizada com o Afrodite Divino e com a equipe de Juni, Milo e Afrodite. Se vocês não usam, é porque vocês não viram meu vídeo ganhando na roda da 1 com o Milo Divino, né? Só pesquisar aí Milo Divino e Afrodite Divino junto, que eu acho que tem duas equipes com os dois, tá? E é com a Artemis e o outro é com a Juni. Então, Milo Divino, ele tem um combinho dele bem legal hoje no meta com Afrodite Divino e dá para brincar com ele sim, mas ele tem um problema do Thanatos, de alguns counters aí para jogar mais efetivo com ele. Mas depois que você manda jogar com o Milo, ó, é da hora, e olha que o meu é de Roca e Lua Nova, sem dano, hein? Defteros é outro também que eu vou colocar ele como uma boa opção de se ter na conta, né? Ainda mais porque ele dá para usar build barata, 1-1-4-2, já dá para você jogar aí com um Defteros bem legal aí de outra dimensão, né? Seria um
Ishii de Luxo, né? O apelido aí do nosso Defteros hoje. É um personagem que ainda oferece muitos combos, principalmente do Aldebaran Divino, é um combo bem forte, de Orfeu de Lira, também é um combo bem forte, dá pra puxar Thanatos pra tentar já neutralizar, por exemplo, um Hypnos, né? Vai dar pra puxar o Thanatos pra neutralizar o Alone, né? Que vai ser o próximo meta aí também, pra gente neutralizar, até mesmo puxar o Thanatos pra neutralizar, assim, alguém com o olho contra o Martemis, se o Defteros ganhar. Então, é bem legal, ele oferece vários combos, não é tão limitado de combo assim. Então, por isso, ele tá hoje na Tier 2 com uma ótima opção para você investir, tá certo? É, o Shun, vamos colocar o Shun. O Shun já é quebrado, um dos melhores personagens do jogo, tem que ter em toda a conta. Então, se você não tem, corre atrás, aproveita quando tem upskill dele na troca limitada, tá certo? Serafina também é outra personagem quebrada, então vou deixar aqui que eu acho que o Shun é mais quebrado que a Serafina, porque é muito mais chato eliminar o Shun e a equipe do Shun do que a Serafina em si, mas os dois estão muito próximos, mas eu acho o Shun ainda mais quebrado, e afinal de contas ele é o personagem top 3 mais jogado, né, pelo menos no servidor chinês, né, que a gente consegue essas informações. Se tem como ter essas informações no global, comenta aí que eu sou doido pra saber também. Eu falei aqui do Orfeu, né, vamos falar aqui do Orfeu também. Eu acho ele um atacante tier 2, ele tem um problema dele ser bem papel, passar raiva muito com o Thanatos e com o Shion Sapuri também, mas com alguns combinhos, protegendo ele, uma invisibilidade, ele faz o seu papel muito bem, né? Que é causar bastante dano no inimigo, e mesmo que ele seja papel, ele tem muito roubo de vida. Ele consegue recuperar a vida dele também bem rapidamente, principalmente se você colocar muito subatributo de roubo de vida do seu Orfeu. Sei lá, ele dá 3 ataques, ele já recuperou a vida dele da metade para full, dependendo da situação. Então é bem legal. O cara que subiu de posto hoje é o Deftou, e eu vou colocar a ousadia de colocar ele no Tier 1. Hoje o Deftou é um personagem muito OP. As build top tier, assim, que tem mais win rate, tem o Deftou hoje. Ele parece em todo Jamiel. Então, esse cara que já foi muito meme, muito criticado quando ele foi lançado, por ter aquele coraçãozinho, ser o amorzinho, ver ele, assim, bem quisto hoje no meta, é uma satisfação. Então, o Deftou hoje é um tier 1. E ele é barato. Dá pra jogar com ele 1, 2, 2, 1, tá, galera? Destaque, um tier 1. Super barato aí também. Você coloca um desacelerador nele e vida segue. Só usar skill 2 e desacelerar todo mundo. Ou o Elfo de Sangue, né? Que tem a galera que usa ele também de Elfo de Sangue para potencializar o dano do restante da equipe, tá certo? O próximo que nós vamos colocar aqui vai ser o Camus. Camus eu vou colocar ele na Tier 2, né? O Dual Camus. Só que sempre o Camus... vou colocar o Dual Camus. Só que esse Camus a gente coloca em cima. Que ele, isso aqui depende de jogar com o outro, né? Ele não joga sem o outro. Então ele fica ali, né? Vamos colocar ele como estratégico, ele depende do outro Camus. Então ele faz mais sentido aqui, mas ele ficaria bem lá na frente, porque o Camus Divino é um Tier 1. Hoje o Camus Divino tá muito bem quisto no meta também por esse tanto de ataques em área. Tem luta que vence ou deixa que o inimigo cause dano só porque o Camus tá em campo, né? Não pela build de gelo em si, mas pela reflexão de dano que neutraliza bastante o potencial ofensivo do inimigo, né, ou o avanço, né, a investida do inimigo em você, se ele tiver muitos atacantes em área. Então, o Camus é um personagem que vale muito a pena, vou colocar ele aqui na frente do Deftou, né, que até mesmo ele é counter dessa equipe de Deftou, né, pra fazer um pouquinho mais de sentido pra gente. Próxima Pandora, vou colocar ela como estratégica, né, ela tá até bem interessante hoje no meta com a Afrodite Divina e tal, mas ela tem um pouquinho de dificuldade de tancar, às vezes, algum dano, porque a Afrodite Divina, né, às vezes elimina todo mundo, né, que quem faleceu não é curado, né, só pode ser revivido. Então vou deixar ela aqui também com uma boa opção estratégica quando você avalia o time do inimigo ou quando tem um meta aí com bastante debuff, que tá com bastante debuff, mas por ela ser papel, sei lá, eu ainda sou mais o Shun nesse quesito aí também. É, continuando aqui, vamos para o próximo personagem, o Aldebaran Divino, né, que recebeu seu CR, ele tá muito bem quisto aí hoje no meta, vou colocar ele aqui na frente do Camus, tem um combinho de Defteros muito forte, tem ele arrancar a alma de alguém também, Afrodite e Thanatos, ele tá mó caçador desses dois, então vou colocar ele aqui também com uma ótima opção, causa muito dano passivo, então vida segue. Sukiyo deu umas quedas aí ultimamente, mas eu vou colocar ele aqui, dá pra jogar ele aí com duplo turno, né, ele também é bem papel que nem o Orfeu, mas pelo menos ele consegue gerar uma cura extra de 50% da vida dele quando ele
tá com 50% da vida, né? Então, dependendo aí se for um cano ou se for vários ataques em área, consegue ele ter essa sobrevivência a mais, mesmo que ele não seja curado. O que eu acho ele mais interessante do que o Orfeu, porque eu coloquei ele na frente do Orfeu, que, tá, ele comba com alguns protetores, tipo Xion, tipo Shiryu Divino, o Orfeu também até que combina, mas o Orfeu incomoda muito, muito mesmo. É as barrinhas, né, que o Sukiyo não enche tanta barrinha, de Serafina, de Thanatos, por exemplo, e o Shion Sapuri, que consegue dar hit kill no Orfeu, né? Então, aí você tem que ter uma proteção, cuidado a mais ao usar o Orfeu, então eu acho o Sukiyo menos ruim, mas o Sukiyo é muito mais caro. Manigold, vai colocar ele como Tier 1 também, vou colocar ele aqui também, personagem que tanca muito, é o DPS mais tanque hoje no jogo referente à sobrevivência, né? E S, né, falando aqui pra vocês, consegue dar um OTK absurdo se tiver muitos inimigos com várias esferas também, e ainda cura a sua formação. Então Manigold é muito, muito de lindo aí. Sexapuri, ah, vou colocar ele aqui, cara. Toda formação meta de OTK, que são várias, tem o Sexapuri, não tem condições de não deixar o Sexapuri tão bem posicionado. Ele parece muito, inclusive já é banido em algumas PVP meu, né? É, vários builds que ganham na roda da 1, ou tipo todas que eu me lembro praticamente, tem o Sexapuri, então ele tem uma relevância muito alta hoje no aumento de dano nos inimigos também. Vamos lá, continuando aqui, o Doku, eu acho que ele deu uma queda, ele recebeu seu CR, né, hoje aí, e ele tende a cair também no meta por causa do lançamento do CR da Artemis. Não vai ser todos, mas a gente já vai contar aqui com o CR da Artemis, né? Então eu vou colocar ele como um Tier 1 também, mas bem lá atrás. Bem lá atrás, né? Ele tá perdendo, ele tá com um combinho hoje de Lune, por exemplo. Ele tem um combinho de sangramento, build de sangramento, então ele tem a sua relevância aí no meta, porque ele, além de buff, é de sangramento, então são duas estratégias aí que ele é bem forte, e por isso ele ainda é um tier 1, mesmo tendo uma quedinha no caso da geração de energia. Canon, vou colocar o Canon aqui, né, deixa eu pensar, acho que vou colocar o Canon depois do Sexapuri. Porque hoje a gente aumentou a quantidade de DPS, e os DPS tudo amam o Sexapuri. Então vou colocar o Cano ainda, por enquanto ele tá como o DPS primeiro ainda, né? Vamos ver se ele vai permanecer até o final. É, continuando, temos o Uxeus, vamos pegar o Uxeus aqui também. O Uxeus eu vou colocar ali na frente aqui, né? O Uxeus por sua estratégia de revive, de reflexão de dano, que é muito alto o buff que ele aplica de reflexão de dano. Então, mesmo que ele não cause dano diretamente, às vezes com o seu contra-ataque, mas só a reflexão de dano causa muito dano em inimigos que dão ataque em área, e o revive dele, tanto do seu aliado com o segredo, quanto dele ter duas vidas também é muito roubado. Então vou deixar ele ali. O Lune, né, ele vai entrar aqui como estratégico, ele tá muito bem quisto aí por causa do cagarro, mas estamos no hype do cagarro também, então ele tá aparecendo mais. Mas temos algumas formações também que de tanker, que ele é bem quisto também nessas builds de ficar eliminando o inimigo na raiva, né, aplicando várias queimaduras e tal, enquanto você vai tankando e aumentando o dano causado por causa das queimaduras. Então ele é um tier estratégico pontual para algumas formações, tá? Mas ele não é aquela coisa assim, nossa, eu tenho que pegar ele, não, só se você quer mesmo o cagarro, que ele é essencial com o cagarro, tá certo? Falando aqui na Saori, Saori deu uma queda, né? Ultimamente, vai entrar mais um concorrente aí, né, o nosso amigão lá, o Remador, qual que é o nome dele? Aqueronte. A Saori, vou colocar ela como uma boa opção, vou colocar ela um pouquinho aqui na frente, ainda dá pra utilizar ela, mas realmente ela deu uma queda com o Manigold, com o Uxeus, com o Hypnos, a Serafina curando um pouquinho mais. Temos muitas opções Tier 1, interessante, que aí ela não aguentou o tranco e caiu para o Tier 2, na minha avaliação. Falando em curandeiro, vamos colocar um Hypnos aqui também. O Hypnos vou colocar no depois do Uxeus. Vou colocar até aqui, ó. O Hypnos ele é muito interessante porque ele consegue neutralizar algumas unidades inimigas, porém ele é ainda, embora seja um SS, ele é uma unidade SS relativamente não tão tanker e não tão frágil. Mas é fácil eliminar o Hypnos porque normalmente ele não ganha
tanto a cura do Shun, porque ele é muito rápido também, né? E é isso, dá pra neutralizar ele às vezes com o duplo turno que a gente tem e dá uma enfraquecida de leve, mas não tanto assim no Hypnos. E o Shun também neutraliza ele bastante, Thanatos neutraliza ele bastante, Serafina escondida também aumenta muito a barra, então tem esses probleminhas aí do Hypnos no meta, mas é uma unidade muito, muito da hora aí para ser utilizada, né? Infelizmente a CS é muito caro. Caim, que recebeu seu CR e teve um upgrade absurdo, eu vou colocar o Caim aqui como um tier 2, ele não é tão essencial, mas ele é uma ótima opção, né? Vou colocar ele até na frente aí, é muito bom para contas que não tem muita dupla speed, eu não consegue, né, disputar tanto speed, então prefere uma build mais lenta, e com o Shun ele fica muito forte, que é um personagem que favorece muito ele e é um tier acima, então por isso ele dá, tem uma, é muito mais fácil encaixá-lo, né, porque ele tem muitas opções OP que comba com ele também. Então é isso, ele traz várias viradas aí também, pontualmente, do inimigo tentar eliminar alguém e não conseguir porque o Caim vai reviver, e ele só revive na hora que o aliado vai jogar, isso é muito legal, ao contrário dos outros revive, igual da Marechal, por exemplo, até mesmo do Hags, que revive e antes dele jogar, o inimigo elimina ele, ou até mesmo outras unidades que tem o seu próprio revive, Cannon, Odisseus, eles revivem, mas o inimigo ainda pode eliminar eles até eles jogarem novamente, coisa que o revive do Caim não, né, ele só vai reviver na vez do aliado, isso é muito OP. A June, né, como sempre, dando uma queda aí, mas eu acho ela uma boa opção, mas vou deixar ela lá no finalzinho. É, eu sei que muitos jogadores não usam a June, mas eu uso, então tem uma propriedade aí pra falar que a June é uma personagem muito interessante no meta e sempre tá nas minhas lives tirando algumas vitórias. Marechal, também vou colocar ela aqui como uma personagem estratégica, porque ela depende muito de alguns combinhos, tipo o Shiryu Divino, ela fica muito suportável com o Shiryu Divino, ela fica suportável com umas formações retranca e formações que demoram demais a vencer, né, vai prolongando a luta, ela vai aumentando o buff, né, vai aumentando o dano da sua formação, então ela é bem legal, dá pra utilizar aí pra, pontualmente. Ela ainda tem um templo que tá mais ou menos, né, vai receber mais uma adição aí do Aqueronte, se não me engano tá lá no templo dela, e é isso, né, ela é uma personagem ainda um pouquinho frágil, mas que dá pra usar ela quando você protege ela, ou usa outros revive, igual usa o Odisseus, ou deixa ela no escudo Shiryu, deixa muito chato ficar toda hora revivendo, o inimigo revivendo, né. Athena que vai dar uma quedinha aí também por causa da geração de energia, chegando aí a Artemis, tá certo? Mas a Athena ainda é uma unidade muito AP, ela deve perder um pouquinho também do seu brilho por causa do Alone, que tem lá o lance de sua execução, embora a execução do Alone não é tão legal assim, igual é o da Athena, né? Mas vou deixar a Athena, ah, porque ela fica imortal, né, cara? Essa imortalidade dela é insuportável, eu ainda vou deixar a Athena aqui bem na frente. Albafka também, ele tá ficando legal, né, a chegada do Cagarro deixa ele mais legal, vamos ter também aí o Alone que deixa ele um pouquinho mais interessante porque vai nerfar as barras do Thanatos Serafina, que é uma coisa que incomoda ao usar o Albafka, tá, o Albafka eu vou deixar ele também como tier 1, eu acho ele um personagem assim, que o meta ainda está com cura, e quanto o meta estiver com cura, ele ainda é um personagem muito interessante, não vou deixar ele aqui. O meta está com cura, está, mas existe a build de OTK de Deftheros e Deftou, né, que também é bem presente, então essas builds deixam o Albafka menos efetivo, é, realmente ele deu uma quedinha, mas uma quedinha de leve, mas ele ainda está como um tier 2 aí para mim. Ele, quanto o meta tiver muita cura e aquelas builds também retranca para tancar dano, também é bem legal o Albafka, que ele vai aplicando sangramento também, na rodada 3, 4 o inimigo já começa a tomar dano e perder na cura também. O Albafka é uma opção que incomoda bastante, eu amo usar o Albafka contra o Manigold, por exemplo, ou qualquer outra cura, né, Hypnos e tal. Então vamos lá, continuando, o Shura, esse é um personagem que cresceu bastante, tá em quase todos os times de Jamiel, ele parece, né, graças ao Afrodite Divino, deu uma ascensão dele, antes que ele era bem ignorado, hoje já considero ele um tier 2, e bem lá na frente, tá? Bem lá na frente, o CR dele deu junto com o Afrodite Divino, então foi dois buffs. A build de sangramento recebeu o Afrodite Divino, que é um personagem quebrado hoje no game, recebeu o buff do Shura, que tá com DPS absurdo, né? O Shura também, e ainda tá recebendo agora, né, o Doku Divino, que
Não vamos comentar muito, né? Porque é meio frustrante falar um pouquinho do Doku. Falei da Afrodite? Então vamos colocar a Afrodite aqui. A Afrodite depois do Kano. Lado a lado. Pode ser na frente para alguns jogadores, tá? Mas eu curto mais o Kano no quesito sobrevivência. Embora o Afrodite consegue vencer na roda da 1, coisa que jamais o Kano irá fazer, mas o Afrodite ele é muito mais vulnerável. Então o Kano acha a imunidade mais segura de se investir, mas o Afrodite ele é uma unidade também muito forte de se investir, porque hoje ele é o DPS mais perigoso que inclusive o Thanatos, né? Que sei lá, é raríssimo alguém que vence na roda da 1. É ele, é Cagarro, é Choro Divino só que dessas três opções o Afrodite é o melhor. Porém o Thanatos ainda para mim é o personagem mais quebrado no game, tá certo? Mesmo tendo todas essas vantagens, mas o Thanatos tem um lance de ter uma sobrevivência absurda, um roubo de vida absurdo e um dano também absurdo. É, ele só não é bom para builds que ganha na roda da 1, mas para que dure na roda da 2, que já tá começando a dar seus ataques em área, Thanatos é um ódio. Shiryu Divino também é uma opção que eu acho muito OP. Porém, a gente já teve tivemos aí algumas adesões de protetores, igual é a pasta, né? Vamos ter também. É só a pasta mesmo que deu aquela inserida. E tivemos também uma. Como posso dizer assim? Uma adesão muito maior de builds de OTK de vencer na roda da 1. Que muitas vezes Shiryu não joga. Porque, né, você já faleceu. Então, umas builds Shiryu tá sofrendo mais. Então, antes eu colocava ele como tier 1. Hoje eu vou colocar ele como tier 2 depois do Shura Divino. Mas ainda é uma ótima opção. Tá certo? Todas Tier 2 vale a pena investir, tá? Pra quem ainda não entendeu. Mist coloquei aqui porque ele ainda é estratégico. Se você colocar Ogsews, pasta, dá pra colocar o Mist, beleza? Então você tem essa duplinha, coloca o Mist que você vai ver que mita. Já tem vários vídeos de reflexão aí no canal. A pasta, vou colocar ela aqui também. Deixa eu pensar. A pasta eu acho ela uma boa opção, vou colocar ela bem na frente aqui, tá? Ela não é aquela opção quebrar, mas é uma opção. Nossa! Incomoda demais ao enfrentar ela, né? Dependendo da build aí que não, é mais de alvo único, ela incomoda muito. Kano também, ela incomoda muito. Às vezes a Afrodite ataca e eliminou. O que me incomoda da parte é porque ela fica da hora se você também tiver o Odysseus, né? Ela sem o Odysseus perde muito aí do brilho que ela oferece, porque o Odysseus aumenta a flexão dela, que aumenta a flexão da equipe inteira, dá um combo muito forte. Mas por ela se tratar de combinhos e a efetividade deve ser muito alta somente com o Ixeus, aí vou deixar ela aqui também, tá? Como uma boa opção, mas tem o Ixeus para ela melhorar aí na sua conta, tá certo? Shura foi um personagem que caiu bastante, porém ele tem uma boa perspectiva de crescimento para quem pegar o Alone. Ele combina muito com o Alone, né? Mais do que o Afrodite Divino, inclusive. Então o Shura. Mesmo que ele. Só que aí é aquele lance, né? Ele vai crescer mais mês que vem. No chinês ele já tá bem quisto aí por causa do Alone, mas por enquanto eu considero ele como um tier 2, né? Bem combável assim com outros personagens, mas vou deixar ele aqui atrás do Kayn. Eu ainda acho melhor o Kanon, o Afrodite Divino, um investimento, um Thanatos como DPS mais interessante. E ele fica como quarta opção aí, como vocês podem ver, de DPS mais interessante. Ah, não, achei o Shura mais interessante. Tá, eu acho o Shura mais interessante. Porque pelo menos o Shura, o versão Sapuri, oferece estratégias a mais que o Shura Divino, infelizmente, é bem parecido com o Peixe Divino, né? Continuando, vamos pro Ajax, que deu uma queda, né? Por causa da Seraphina aí também no metagame. E o Ajax vou deixar ele como Tier 2. Querendo ou não, ele ainda é uma unidade muito interessante, e só que ele comba com o Shun, né? Tem um problema dele ficar jogando com o Shun e tal. Vou colocar ele aqui porque eu ainda acho que o Camus, né, é mais interessante do que ele, o Divino, e a Seraphina. Então ele fica como terceira opção de controle melhor. Não, quarta, né? Que tem um Hypnos aqui, mas o Hypnos é algumas unidades que consegue controlar, não é todo mundo. Comandante Pandora, cara, ela sumiu, né? Comandante Pandora. Mas ela ainda é uma personagem bem quebrada, assim, me incomoda bastante quando eu enfrento ela. Depois que chegou o Afrodite Divino, aí ela deu uma quedinha, eu acho que porque ela causa dano no Afrodite Divino também. Tem muitas unidades tanker também, então, embora é bom fazer o flagelo ficar tanker, porque, né, vai poder causar mais dano no flagelo. O lance é que se a equipe toda do inimigo é tanker, o flagelo não tá causando tanto dano assim. Mas eu vou colocar ela ainda como uma tier 1, né? Ela ainda é uma personagem que incomoda bastante.
Mas eu tô na dúvida se ela ficaria como tier 2. Eu gostaria de saber de vocês agora. E eu vou deixar como tier 1, mas gostaria de saber de vocês. Ela ainda é uma tier 1 ou ela já deu uma queda? Porque eu não estou vendo mais ela. Antes eu bani ela direto. Não estou nem banindo ela mais. Quase ninguém está utilizando a nossa mocinha. Shion Sapuri, ele vai ter uma melhora aí no meta, principalmente com a chegada do Alone, porque ele comba com o Alone, né? Que o escudo que ele coloca nele próprio e nos próprios aliados também conta para ativar os 20% do Alone. Então, é 7 tentativas ou mais, né, por rodada, que o Shion vai, que caso ele reaplique o escudo nele mesmo, e ele vai se tornar uma unidade. Hoje eu vou colocar ele como uma boa opção. Vou colocar ele aqui como um tier 1. Beleza? No lado do Shiryu, porque o Shiryu tem um problema das energias. A gente tá falando de proteção também. Agora a gente vai falar de quem? Do Kagarro, cara. O Kagarro, eu tô gravando esse vídeo, tem uma semana que foi lançado o Kagarro. Avaliei ele no Jamiel, verifiquei umas 10 plays com ele também. E nessas 10 plays que eu vi dele, ele não tá com um desempenho tão legal, tá? E é isso. Eu acho ele um personagem razoável, não acho ele tão ruim, por isso eu vou colocar ele como estratégico, mas no nível de Milo Divino. Tá, um pouquinho melhor. Pronto. Ele não vai ser melhor do que o Lune, porque o Lune tem muito mais estratégia do que o Kagarro, mas o Kagarro só joga com o Lune. Então o Lune tem que ser melhor do que ele, né? O Alone, ele que teve umas quedas aí por causa dos DPS novos que chegaram aí, mas ele ainda é uma unidade bem interessante, né? Ele vai dar uma enfraquecida com a chegada da sua versão Lost Canvas, porque ele não combina com a sua versão Lost Canvas, embora vi algumas gameplays com os dois Alone, né? Que não tem uma sinergia tão legal assim. Mas é isso, ele ainda é uma unidade muito forte, então ele ainda é um Tier 1 e vou deixar ele na frente da Comandante Pandora. Beleza? Só que ele é de alvo único e o meta tá mais favorável para DPS em área. Chegou o Kagarro, oferecendo queimadura, temos a Big Sangramento, que faz com que a Árvore da Ressurreição não combina tanto com ele também, porque ele vai ativar a aceleração e já vai falecer com a ativação do Dot. Então ele deu uma queda, mas ele ainda é uma ótima opção. Sasha, né? Sem condições da Sasha. Sasha, eu vou deixar ela aqui no lugar do Oxeus. Ela tende a crescer também com a chegada do Alone, com a CR da Artemis também. Então são dois personagens aí muito meta que vão fortalecer ainda mais a Sasha. Então fica ligado, a Sasha tá crescendo e muito. Vai vir aí o Acheronte, combina com ela, como se alguém se importasse, talvez, não sei, né? Porque só vi até a versão 1.0 do Acheronte ainda, mas o Acheronte vai combar com ela. Rainha Perséfone, eu acho que ela tá tendo uma queda aí pra tancar esse tanto de dano em área, mas, porque ela é muito melhor contra alvo único, mas ela tá tancando, tá ajudando, eu ainda acho ela uma unidade bem interessante, colocar ela como uma tier 1 ainda. O próximo aqui é o Oneiros. Oneiros, ele aparece pontualmente, mas quando ele aparece ele incomoda bastante, eu acho ele um personagem bem interessante, vou colocar ele aqui também, eu acho ele mais interessante do que o Oneiros, ou do que o Alone. Eu jogo muito mais com Oneiros do que com Alone, por exemplo, o meta, como eu disse, é mais favorável para atacantes em área, né? Então, a distribuição do dano do Saxapuri, né? O que mais? Aqui também, o dano causado e absorvido no, na Persephone e também no Aldebaran. Então, o meta tá mais favorável para atacantes em área. É um buffer, né? Que você vai aplicar, então vai ser o dano em todo mundo. E para fechar, Artemis. Eu já vi as gameplay dela, eu ainda não acho ela mais quebrada do que o Thanatos e o Shun. Vou colocar ela aqui, ó. A build dela é muito forte? É muito forte. Mas Thanatos e Shun, eu acho eles muito mais quebrados. Não sei. Por isso que eu vou deixar desse jeito. E o Alone, né? Que esse aqui é o Alone, né? Não tem a figurinha do Alone. O Alone, eu acho que ele vai ficar também como um Tier 1, tá, galera? Eu acho que ele vai ficar como um Tier 1. Porém, ele vai ficar como um Tier 1 lá no finalzinho, assim. Talvez ele possa ser remanejado aí pra lateral, mas eu deixaria ele mais ou menos assim. E essa seria aí a minha tier list, né, do mês de agosto para expectativas de setembro também, avaliando o que, que eu já vi do servidor chinês, tá certo? O Acheronte não vai entrar aqui no momento porque ele ainda, né, não vimos o desempenho dele no servidor chinês, que deve ser para o final de agosto. Então, na próxima tier list que eu fizer, deve chegar aí o Acheronte na lista, beleza? Então é isso, galera. Esse aí foi a minha tier list. Esse aqui, caso você tenha dúvida em quais personagens upar, dê prioridade para os Tier 1, tá
tá? Conforme suas gemas, verifica quem que tem troca limitada para você dar mais prioridade. Se você fechar esse tier 1 aqui todinho, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais 10, 21 personagens, você tem muita coisa. Obviamente você vai ter que skipar aqui muitos SS, mas enfim. Mas é 21 personagens muito quebrado, e se você juntar com mais esses 11, 13, que vai dar 34 personagens, Tier 2, sua conta tá muito fechada com muita estratégia, mas você pode anular algumas coisas. Por exemplo, já tenho 2 curandeiros, pra que que eu vou querer um terceiro, quarto curandeiro? Já tenho 5 DPS, pra que um sexto? Não dá pra banir, ninguém bane 5 DPS nas lutas. Então dá pra você avaliar isso daí também, e aí você monta a sua Tier 1 e sua Tier 2 e invista somente nele se você tá, tem muito personagem que você ainda não investiu nessa lista. Mas isso aqui é apenas um norte, se você conhece alguém que tá começando a jogar, esse daqui também é uma boa referência. Então é isso, galera, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido. Comenta aí o que você concorda ou discorda aí, que eu gostaria de ouvir a sua opinião, porque aqui é apenas uma opinião minha. A gente se vê no próximo vídeo, valeu e fui!